mais um ano de sucesso dessa plataforma incrível. É, eu lembro que no começo do DVD, quando a gente começou a lançar as coisas, o Palco MP3 foi um dos primeiros veículos a acreditar no nosso trabalho e ajudar a divulgar. Tamo junto, Palco MP3, meus parabéns mais uma vez. E o palco tem dado muitas esperanças para minha música cada vez mais crescer. O Palco MP3 foi e é até hoje muito importante, não só na minha carreira, quanto na carreira de vários e vários artistas, pois possui uma audiência gigantesca que com isso facilita a gente, nossa música, né, nosso som, alcançar vários e vários lugares, não só do Brasil, quanto no mundo. Eles nos deram toda a visibilidade necessária para que a gente pudesse trabalhar, nos apoiaram e nos deram o maior carinho. Ele é uma plataforma digital muito rápida, muito, muito bacana, muito bom, então tem que agradecer a todos aí do Palco MP3, tamo junto. Então eu queria agradecer muito porque o Palco MP3 me ajudou muito na minha carreira, aumentou muito o meu público, muitas pessoas me conhecem através do Palco MP3, então eu só tenho que agradecer. O Palco MP3 entrou há pouco tempo na minha vida, mas já se tornou a plataforma onde eu sou mais ouvido. Então só tenho a agradecer. Agradecer primeiramente a todo o apoio que vocês me dão, a toda a divulgação e por vocês ajudarem o nosso cenário de música a se desenvolver. Agradecendo muito por tudo aquilo que vocês fizeram e fazem por mim. 15 anos de música boa, de música pro Brasil todo. Nosso muito obrigado, valeu pela força com o Macaco Velho. Quanto o Palco MP3 é importante pro Fred Gustavo no lançamento das nossas músicas, na divulgação de todos os eventos. Então pra gente é um privilégio muito grande. Tá sempre ajudando a gente desde o começo, Fred Gustavo. E com certeza pro resto da vida. Muito obrigado. E é gratuito, né? Agradecer e parabenizar ao Palco MP3 por tudo que eles têm feito por mim. Graças a vocês, o meu trabalho tem cada dia mais e mais alcançado mais pessoas. 15 anos de serviço à música. E queremos dizer que a plataforma está sendo muito importante na nossa carreira, como nas de outros artistas de outros segmentos. A gente sempre foi tratado com muito carinho por todo mundo, por toda a equipe. É uma plataforma realmente muito humana, que as pessoas conversam com a gente, falam com a gente, veem o que a gente está precisando, nos ajudam nos lançamentos. Foi o primeiro lugar que fez a gente ter contato com o resto do país, muito importante para o nosso crescimento como banda. É uma plataforma muito democrática, muito usual e que conecta muita gente. Agradecer a vocês por todo o apoio que vocês deram e continuam dando à minha carreira. Vocês não imaginam o quanto todos vocês são importantes para que eu dê continuidade e levando música para o Brasil e para o mundo inteiro. São 15 anos, hein? Eu tenho certeza que virão 16, 17, 18, 20, 100 anos. Um beijo carinhoso para vocês. O Palco MP3 me ajuda muito a divulgar o meu trabalho e a chegar a ouvintes, a pessoas que de outra maneira não iria conseguir chegar. É através do Palco MP3 que eu consegui com que mais pessoas visualizassem e conhecessem o meu trabalho, a minha música, e assim conseguir ser mais conhecido nesse Brasil que é tão grande. São 15 anos de Palco MP3, hein, rapaziada? Satisfação de estar com a galera desde o comecinho. E tamo junto, é nóis e bora, bora. Parabenizar o Palco MP3 pelos seus 15 anos de história, né? É um espaço dedicado à música. E eu, como muitos artistas, quando eu fui pra carreira solo, trabalho independente, você começa meio que se sentindo só na caminhada. Mas aí chega o Palco MP3 com aquele companheiro ao seu lado, dando a mão e dizendo, ó, tamo junto, você não tá só não. Então, para mim foi muito importante e sobretudo porque no Palco MP3 tem um diferencial, que lá não precisa ter grana, lá precisa ter um trabalho bom, que com certeza se o seu trabalho for bacana, o público vai tomar conhecimento. É, dizer que eu sou muito grata e muito feliz por estar nesse time junto com vocês e por vocês terem acreditado em mim, acreditado nas minhas músicas e nesse lançamento do primeiro DVD da minha carreira. Uma plataforma que a gente tem muito carinho, que a gente gosta demais, faz questão que tenha longa vida aí. E até hoje o Palco MP3 ajuda não só a gente, como várias bandas pelo Brasil afora. É uma plataforma que ajuda de verdade. Vocês são muito, muito importantes pra mim, pra minha carreira profissional. Eu dependo muito de vocês, porque vocês são muito acessíveis. A música tá lá sempre pra galera ouvir na hora que quiser, onde quiser. Parabéns, Palco MP3. Tamo junto e misturado. 15 anos, revelando vários artistas aí, nacionalmente. Palco MP3 fez muito por mim aí, nessa minha trajetória, nessa minha carreira. Facilitando aí meu acesso aí direto com os fãs.
levando minha música aí pra todo o Brasil. E o Palco MP3, ele é um site que agrega nos outros artistas, nos artistas independentes. É, pra quem é artista sabe que quando você tá começando, você tem uma dificuldade muito grande que as pessoas reconheçam o seu trabalho. E o Palco MP3, ele é um site assim que ele faz isso pelas pessoas, ele faz isso pra todos os artistas. Com a ajuda do Palco MP3, as minhas músicas chegam em todos os lugares do Brasil e do mundo através dessa plataforma digital muito importante na vida de qualquer cantor, de qualquer banda, seja qual estilo for. Parabéns a toda a equipe do palco por disponibilizar essa plataforma que nos ajuda muito, né, a conseguir fãs, a mostrar nosso trabalho. Exatamente. Olha, sucesso pra vocês. O quanto vocês me ajudaram e me ajudam até hoje divulgando as minhas canções. Muito obrigado. Dizer que o palco MP3 está sendo essencial pra minha carreira solo agora, porque eu vejo a resposta da galera quando a galera vai baixar as minhas músicas por lá, eu vejo a galera escutando, então tá sendo essencial na minha carreira e eu sempre tá dando aquela moral pro pequeno. Então é isso, muito obrigado, Palco MP3. Palco MP3, que é uma plataforma digital aí, que ajuda vários artistas, desde aqueles que estão começando, desde aqueles que já estão no topo, divulgando suas músicas. Obrigado a todos vocês que acessam o Palco MP3, vocês que fazem o sucesso de todas as duplas, todos os cantores desse Brasil. É isso aí, uma plataforma super prática, que já vem de anos, que tem grande credibilidade. O PPA pode falar com grande propriedade também. A gente fica muito feliz de ver nossas músicas sendo veiculadas numa plataforma tão f***, que é daqui da nossa cidade. Então, assim, muita felicidade de participar dessa história. Desejar os parabéns aí pra galera do Palco MP3, que estão fazendo 15 anos de sucesso aí. Então tamo junto, misturado sempre. É nóis! Parabéns, 15 anos de palco aí, gente! 15 anos! Parabéns, cara! E tamo junto! Muito obrigado ao pessoal do Palco MP3 por todo o carinho que tem com o nosso trabalho e o trabalho de milhares de artistas. Parabéns pra você! O quê? O quê? Essa data querida! Muitas felicidades! Muitos anos de vida! Parabéns, Palco MP3!